sabe o que é apostilamento? Eu sou Mariana Oliveira, assessora da DNA Cidadania, e hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre apostila de Haia. Em 1961, na cidade de Haia, na Holanda, foi realizado um encontro com líderes de alguns países, com o objetivo de fazer um acordo de direito internacional para facilitar as transações comerciais e jurídicas entre eles. Em 1969, Portugal aderiu ao tratado, e somente 50 anos depois é que o apostilamento no Brasil passou a vigorar, em agosto de 2016. A apostila é um certificado para que o documento tenha validade internacional. Antes do apostilamento entrar em vigor no Brasil, as legalizações eram feitas pelo consulado, ou seja, se você quisesse mandar um documento para Portugal, você tinha que legalizá-lo no consulado português no Brasil. Se você quisesse mandar um documento para a Itália, você tinha que legalizar no consulado italiano no Brasil e assim para vários outros países. Depois que o apostilamento passou a vigorar no Brasil, a competência para a legalização dos documentos passou a ser dos cartórios. Hoje são muitos. O valor vai depender do estado em que você legalizar seu documento. E você pode fazer isso em qualquer estado. Vai variar de 30 a R$ 110 por apostila. Mas atenção, tenho visto muitas certidões brasileiras apostiladas sem reconhecimento de firma. E isso é uma ilegalidade. Segundo o provimento 58 do Conselho Nacional de Justiça, que é o órgão que regulamenta as apostilas no Brasil, o cartório que apostila o documento, ele tem que ser o mesmo que reconhece a firma. A apostila é um selo colado ao documento ou à certidão. Olha, é esse aqui, e para vocês verem, tem o reconhecimento de firma do mesmo cartório que apostilou. E é, na verdade, ó, um papel, não sei se dá para ver direito, autocolante, que daí o cartório vai tirar as partes do autocolante para colar aonde tiver espaço na certidão. Da mesma maneira que um documento brasileiro precisa ser apostilado para ter validade em Portugal, um documento português, para ter validade no Brasil, também precisa de apostila. E aqui, em Portugal, a apostila é um pouco diferente. É um selo tipo lacre, né? Daqueles antigos, olha que bonito. Com papel timbrado da Procuradoria Geral, distrital, esse de Coimbra, porque esse assento foi emitido em Coimbra. O apostilamento em Portugal é feito no Tribunal da Relação de Competência da região onde foi emitido o documento. Se você precisar de um assento certificado e apostilado do seu português para retificações no Brasil, é só nos contatar. Os contatos estão aqui na descrição do vídeo. Deixe também nos comentários a sua dúvida, que vai ser um prazer fazer um vídeo especialmente para você. Espero ter esclarecido mais essa. Se você gostou, dê seu like e até o próximo vídeo. Tchau!